Bora fazer um vídeo pro canal. Hoje estou aqui com o Ford Focus, um 2008-9. Hoje eu vou trocar as bieletas, as famosas bieletas. Comprei direto na Ford, Motocraft. Disse que as outras marcas não aguentam, então eu comprei uma genuína. Disse que é melhor. Um barulho danado na suspensão. E levei para um camarada. O camarada falou que era as bieletas. Aí eu vou substituir. Não é difícil. Bieleta é coisa fácil de fazer. Vou macaquear ele e vou dar continuidade do vídeo. Eu macaquei já. Só falta tirar os parafusos agora. Vamos lá ver as famosas aí. Então realmente estão. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Ó, estão todas e são umas Axis, então quer dizer, elas já foram substituídas, né? Que a original é Motocraft. Essa é a original. Ela vem até com o código aqui, ó. Ponta cabeça. Ó. Original. Olha lá, ó. Iowa é FMOC, né? Quer dizer Ford Motor Company. Código. Essa é a verdadeira original. Aí agora é o seguinte, vou travar ela aqui com um forca-gato para ela não subir, soltar com a chave 17, montar nova e ver como é que fica. Tá aí, eu retirei. Essa é uma Axis. Ver se a câmera foca ali. Mas está bem detonada. Mas olha a diferença. Axis e original Ford. Olha a chapa. E a diferença é muito pouca. Coloquem peças originais, é totalmente diferente. Só de olhar a peça aqui eu tenho certeza que vai mudar tudo. Vai fazer mais barulho que tava com um barulho tremendo na suspensão. Olha lá, travei com a forca-gato. E ainda o carro tá com a suspensão original, ó. Motocraft. Não tem a data, mas é um carro 2008, 2009. Suspensão robusta. E o barulho era só nessa bieleta. Mas só de olhar dá pra ver, olha a diferença. Tremenda diferença. Agora é simples. Encaixumalar. Encaixumalar uma aqui. Ó, quando você põe o forca-gato, você trava a barra estabilizadora. Travou, aí não tem erro, ó. Com a mão só eu tô encaixando. Só um pouquinho de trabalho porque ela sobe e desce. Simples com a mão. Agora é só pôr uma Allen na ponta aqui. Deixa eu vir a Allen, coloca na ponta.
e vem com a porca 17. Tá feito. Eu poderia ter feito mostrando o barulho, mas difícil para pegar o barulho com câmera andando. Mas agora eu tenho certeza que vai resolver. Às vezes você acha que tá com a suspensão detonada, mas não tá não, é só uma bieleta estragada no carro que faz aquela chatice. Eu vou substituir esse lado, depois eu faço o outro lado. Beleza? Valeu, galera, é isso aí. O carro vai ficar zero, o Focão vai ficar novo de novo. Um abraço, valeu. Tá aí, ó. Bieleta zerada no lugar original. Tá ali em forca gata, eu vou tirar ela. Tem que colocar ela, senão ela dá um trabalho pra ficar forçando. Só colocar a roda no lugar agora. Adeus barulho chato de suspensão. Se tiver com o Focão seu batendo aí ou qualquer outro carro, procura ver certinho o que é para não sair gastando. Valeu. Dá um curtir, um comentário aí para nós, para fortalecer o canal. Valeu, galera. Obrigado. É isso aí, galera, ó. Troquei as bieletas. O carro virou um silêncio. Estou pulando um quebra-mola agora. Tem um buraquinho na frente aqui. Acabou. Se tiver com um problema igual o meu aqui, ó, com o carro batendo um monte a suspensão, simples. Bieleta é o nome da danada barulhenta. Tá aí, o carro não faz mais barulho nenhum. Tá cedo. Agora começa a aparecer barulhinho no porta-mala, barulhinho na porta, barulhinho que não existia, que não ouvia, né? De tão barulho que fazia, ó, as bieletas. Tá aí, ó, Focão. Vou pôr à venda. Vou pôr à venda, precisamos vender, vou ter que dispor dele. É uma pena, mas não vai ter jeito não, vou ter que dispor dele. O Focão vai ter que ir para outro dono. Cuidado, pouco rodado, mas vai rodar. Beleza? Agora sim, agora tá dando gosto. Acabou aquele barulho chato da suspensão. Vou passar o limpa-contato, tentar apagar aquela luzinha no painel ali, dessa temperatura que fica chata. Já fiz a limpeza, sumiu, mas ela voltou. É isso aí, ó. Acabou, tá um silêncio na cabine. Valeu.